Ai, como a minha cabeça tá doendo. Ai, meu ouvido. Aqui dói, aqui dói, aqui dói, aqui dói. Será o que é isso, hein? Vou falar um pouco dessa dor que você está sentindo. Sabe o que pode ser? Bruxismo. Nesse vídeo você vai aprender as causas, os sintomas e o tratamento também. Fiquem ligadinhos até o final para que eu possa te explicar tudo sobre o bruxismo. Não vou esconder nada. Mas o que será mesmo esse bruxismo? Como que se faz isso, hein? Então, pera aí, viu? Que eu vou te contar também. O bruxismo nada mais é do que você apertar ou ranger os dentes. Você às vezes dorme com uma pessoa do lado, não dorme? E aí? Ele faz pra lá e pra cá? Então, ele tem bruxismo. Quando as pessoas rangem os dentes. Já apertar os dentes ali, mexendo no computador, você está apertando os dentes. Pode acontecer durante o dia também. E você sabe como é diagnosticado o bruxismo? Então, é por nós, cirurgiões dentistas. Nós fazemos ali uma análise de perguntas ao nosso paciente, onde ele vai relatar alguns pontos e também a gente faz a análise clínica, ou seja, a gente apalpa, sente, escuta, enfim, usa todos os artifícios para analisar se você tem bruxismo ou não. E já começando a falar um pouquinho do tratamento, primeira coisa é o seu estilo de vida, atividade física, a sua saúde mental, a sua alimentação, tudo isso também pode influenciar no seu bruxismo. Principais tratamentos: placa de bruxismo associada a botox terapêutico. Delícia, mais botox? É isso mesmo, mas não é para tirar as rugas, tá? Nós fazemos aplicação de botox na região dessa musculatura que chama masseter, que a gente faz aplicação nesse músculo e no músculo temporal para você relaxar essa musculatura. Tá, Alicia, mas e aí eu relaxo nessa musculatura e eu não vou perder a força mastigatória? Não quanto, porque a sua força mastigatória está muito, por isso que você está tendo esses sintomas. Sabe quando você vai na academia e faz musculação desse músculo? Você faz, ó. E aqui, o que acontece? Cresce, não cresce? Se você não para de exercer essa musculatura, ou seja, de fazer bruxismo, de fazer apertamento, ou seja, força, desculpa, bruxismo não, ranger os dentes. Então, esse músculo vai crescer. Se eu aplico aqui botox, o que vai acontecer? Relaxar essa musculatura e esse músculo vai diminuir. É a mesma coisa que acontece aqui. E aí você mesmo fazendo exercício, porque a gente não diminui ali a potência desse músculo, mas ele ainda continua exercitando, então você vai sim continuar tendo força mastigatória. Outro fator é a fisioterapia. Muitas pessoas não conhecem, né, essa forma de tratamento, mas a fisioterapia de ATM é muito eficaz para esses casos. Tem casos muito graves que precisam entrar com a parte cirúrgica, enfim, que é um âmbito até maior, que precisa ir para centros cirúrgicos, enfim. Mas não é a maioria dos casos. E normalmente é bucomaxilo que faz esses procedimentos. Ah, deixa eu te contar mais uma coisa, peraí. Que é ir regularmente ao dentista para saber se você tem bruxismo mesmo ou não. Porque quando você vai regularmente, a gente pode prevenir fratura, desgaste de dente, porque a gente pega ali no início e a gente já trata tanto a causa, que normalmente está associado a estresse, a ansiedade, a depressão, quanto também aos tratamentos ali pontuais que a gente faz, que é a placa de bruxismo, o botox e a fisioterapia.
E qual o impacto que isso traz para a sua saúde bucal, para os seus dentes? Normalmente, fratura, desgaste, gengiva, são alguns dos fatores que são impactados diretamente em relação aos dentes com bruxismo ou apertamento. Além de outros fatores que eu já falei aqui para vocês, né? Dor nas articulações, dor na cabeça, enxaqueca frequente, pode ser associada também ao bruxismo. Enfim, são tantas coisas. Ah, e se você não deixou o seu like ou se inscreveu no canal, eu tô esperando, viu?